in this world gonna get it right now. Eu ia molhar as folhas dessa samambaia aqui também, mas resolvi nem molhar, porque olha só quem tá aqui. O Norman e a Pretinha, bem deitado. Acabei de molhar algumas plantas hoje. Sempre quando eu falo pra vocês que eu molho as plantas um dia sim, dia não, sempre tem aquelas que eu molho todos os dias, que eu preciso molhar todos os dias. A maioria eu rego um dia sim, dia não, e sempre tem aquelas também que eu nunca rego. E tem aquelas que eu tenho que molhar todos os dias, que são as maranta, samambaia, venca, begônia. Lutiela também precisa molhar todos os dias. Essa daqui tá murcha agora, porque eu molhei ela recém agora, já são 10 da manhã. Eu sempre, normalmente eu molho antes das 8 da manhã. Então elas murcharam um pouco hoje, porque eu demorei para regar elas. Eu tinha regado a última vez ontem de manhã. Mas daqui a pouco elas já se recuperam e voltam a ficar bonita. Estão bem murchas agora. O sol já está muito quente. A Duranta também é uma planta que gosta de receber água todos os dias. Ela está meia murcha aqui já. Como ela está plantada aqui junto com a Luciela, ela acabou murchando. Acabei de colocar água nela aqui agora. Daqui a pouco ela volta a ficar bonita. A planta Iresine também é uma que eu preciso molhar todos os dias. Não pode esquecer um dia de molhar ela, senão elas sentem bastante. Ó, essa daqui já estão aqui há bastante tempo plantada aqui no jardim. Tem vídeos aí antigos que eu mostro elas bem pequenas, que eu plantei ela aqui. Bem pequena, plantei galhos delas aqui, né? Fiz mudos através de galhos. Essa é uma planta perene, só que de 2 em 2 anos, mais ou menos, assim, tem que replantar elas, que elas acabam ficando muito... muito estioladas, assim, ó. Os galhos ficam compridos. Agora já tá na hora de eu fazer uma poda nela aqui, ó. Ela tá saindo toda pra fora da floreira. Fazer uma poda e fazer novas mudas. Olha como esses galhos aqui tão alto. Eu tava observando aqui esses dias como fica linda a cor da Iresine junto, assim, com o Pingo de Ouro plantado, assim, bem próximo. Olha, gente, vocês não têm noção pessoalmente como fica lindo isso daqui. Essa cor assim do Pingo de Ouro, ó, junto com a cor da Iresine. Imagina só se eu tivesse plantado aqui só Iresine, plantado Pingo de Ouro na parte de trás da cerca viva e na parte da frente, que é onde o Pingo de Ouro na parte de baixo, ele fica mais ralinho, né? Tivesse plantado só Iresine na parte de baixo e atrás assim o Pingo de Ouro. Eu acho que teria ficado muito mais bonito do que eu plantar assim hibisco aqui junto. Na verdade, a minha intenção era essa, era ter plantado o Pingo de Ouro e a Iresine aqui atrás. Só que na pressa, né, de querer formar uma cerca viva rápido, e como eu tinha bastante muda de hibisco, eu acabei plantando aqui os hibiscos junto. Então ficou assim, ó. Ficou os hibiscos misturado com o Pingo de Ouro. E lá do outro lado as Iresine. Daqui a gente consegue ver um pouquinho das Iresine, ó, que elas cresceram bastante, procurando mais claridade. Os hibiscos já estão murchando as folhas, agora é recém 10 da manhã. Mas eu não vou molhar hoje, porque eu já molhei ontem, então hoje eu não vou molhar. Molhei só as Iresine aqui mesmo, nessa floreira. É só as Iresine aqui que eu molho todos os dias. O restante é só um dia sim, dia não. O Coleus também é uma planta que eu tenho que molhar todos os dias, senão ela fica muito murcha. A pileia também é uma planta que eu notei que ela gosta de bastante água também. Se a gente molhar ela todos os dias, ela cresce mais rápido. Fiz a poda aqui nessas begônias, retirando todas as partes que as formigas tinham cortado as folhas. Já faz alguns dias que elas cortaram, então recém hoje que eu fiz a poda, mas elas já estão emitindo novas folhas.
Em um dos vídeos anteriores eu mostrei para vocês a Vinca Major, que eu plantei ela aqui nesse vaso, só que ela tava bem pequena, as folhas tava recém nascendo e olha como já tá hoje já. Depois de alguns dias, olha como já cresceu rápido. Eu acho que daqui a um mês as folhas dela já vai estar caindo aqui, os galhos dela. Me contem se vocês já conheciam as flores da rosinha de pedra. Quem lembra que eu fiz aqui uma forração com elas? Eu não sei o que aconteceu, que parece que elas estavam maior aqui, parece que estava tapando mais a terra aqui. E agora elas ficaram assim, ó, com pouca hastezinha, ó. Elas vão criando essas hastes assim que vão se alastrando, sabe? Vai fechando. Agora elas estão florescendo. Olha só o jeito que é as flores, ó. Que legal. Todas estão com as florzinhas, ó. Que interessante, ó. Que legal. Praticamente todas, ó. Essa não tá. E as hastezinhas aqui, ó. Essa planta aqui, ela é muito bonitinha, essa suculenta. Eu tava gravando aqui, começou a se enfeiar o tempo e agora tá até trovejando. Olha só como tem umas nuvens escuras. Agora fui olhar na previsão, tava marcando sol para hoje e agora tá marcando chuva para as 3 da tarde. E deve ser pouco mais de 3 horas agora. Será que vai vir, meu Deus? Tomara que venha, ó. Pra lá tá mais claro o céu. Mas pra cá, ó, que tá aquela nuvem lá, ó, mais escura. You're like a river in the dark. You stand me right, you lit the spark. Every wall. Come one, come all. You're like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle teeth. Eyes on the goal, won't lose control. I'm
Bastante até, só que foi bem pouco, assim, sabe? Foi poucos minutos, foi mais ou menos uns 10 minutos, pouca coisa mais. Mas até que foi forte, graças a Deus veio essa chuvinha aqui para molhar as plantas, que tava precisando muito mesmo. Olha, a aroeira chegou a ficar com os galhos baixos aqui, porque pesou, né, com a água. Ficou bem baixinho. Eu vou aproveitar agora que molhou a terra e vou rastilhar toda essa parte aqui que falta, ó. Eu deixei aqui já junto, assim, mas ainda tem pra rastilhar, pra juntar mais. E essa parte aqui também vou aproveitar pra limpar, que assim não faz poeira. A chuva foi forte, que chegou a acumular água em algumas partes, só que custou um pouco abaixar a água, porque a terra tava muito seca. Mas agora já baixou também, ó. Isso daqui é a grama que eu não rastilhei, ó. Com a chuva ela acabou aparecendo, porque ela nem tava aparecendo. Como a grama tava baixa aqui, dessa vez eu nem rastilhei essa parte. A grama só foi cortada aqui nessa parte, eu nem rastilhei. O céu já tá claro, agora são 10 para 5 da tarde, acho que não chove mais. Everybody makes mistakes. Because no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk. You don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Eu vou partir agora a melancia que eu colhi lá na horta. Vamos ver como é que ela tá, se ela tá boa. Espero que esteja. Não parece muito boa. Ela não tá muito vermelha. Não sei se tá boa, mas vou provar aqui pra ver. Ela não ficou bem vermelha por dentro, mas tá boa, dá pra comer. Não tá assim bem docinha, mas tá boa. Vou guardar ela pra comer depois. Passando aqui só para encerrar esse vídeo, gente, agora já passou alguns dias que choveu. Eu iniciei gravando o vídeo ali num dia que tava bem quente, tava um sol bem quente, molhei as plantas ali. Aí depois o dia ali se enfeiou, né? Ficou ali pra chuva, e depois veio aquela chuva maravilhosa. Nossa, meu Deus,
A vontade que eu tinha era de pular, de tanta felicidade que eu fiquei com essa chuva que veio, porque já fazia bastante dias, já fazia bastante tempo que não chovia, assim, quando vinha aquela chuvinha era só uns pingos, assim, que só molhava a grama. E essa chuva, apesar dela ter sido assim rápida, ela molhou bastante, eu digo que ficou acumulado água no pátio, assim, por um tempo. Então, foi uma chuva, assim, bem boa, que deu para molhar as frutas. E as frutas estavam assim bem seca mesmo, né? Os peles de enxerto. E agora hoje já choveu também. Já passou alguns dias desde que eu iniciei a gravar esse vídeo. Eu tô vindo aqui agora só pra dar um tchau pra vocês. Ó, agora hoje já choveu e já tá um solzinho agora, já abriu um sol. Mas choveu bastante hoje também, molhou bastante as plantas. Nossa, foi muito bom mesmo. E eu quero agradecer a todos vocês que estão sempre por aqui, estão assistindo os vídeos, vocês que ficaram até aqui no final. Se tu ainda não é inscrito aqui no canal, te inscreve aqui e vem fazer parte aqui dessa comunidade onde eu compartilho com vocês o meu jardim e todas as dicas de cultivo, tudo que eu sei a respeito das plantas. E também passo várias ideias para vocês que pode ser legal para vocês fazerem no jardim de vocês também. Um beijo para vocês, fiquem com Deus e nos encontramos então no próximo vídeo. Tchau, gente!